Alguém aí tem experiência com GPS de colheitadeira? Tá todo mundo dispensado. Pois está muito difícil. Isabel e as crianças vieram contigo? Isabel e as crianças não têm aparecido por aqui, mãe? Não. Isabel se queixa de ti quando ela vem aqui. Falta de dinheiro. A gente ajuda porque a gente tem pena das crianças. Hoje ou amanhã de noite nós saímos. Pra tu ver, né? Fazendeiro tá lá, tentando batalhar, e aí começa a ser ameaçado. Se não é sem terra, é índio. Se não é índio, é ladrãozinho de merda. Tá morrendo muita gente. É uma tristeza de ver esse lugar assim. Fio, teu peito tá muito pesado. A gente já perdeu tudo que tinha para perder aqui. Não sobrou mais nada para nós nesse lugar.